Pedir desculpa, como você bem colocou, ela tem que estar. Primeiro a criança tem que entender o que, que é que ela fez, qual é a consequência, para depois poder tentar resgatar aquilo, né? E que a desculpa em si só às vezes não é o bastante. Eu vou precisar ou consertar ou rever alguma coisa e que procedimento eu uso. Então, se eu só peço desculpa e isso é o bastante. Pronto, eu já esqueci de tudo que eu podia ter aprendido com essa situação. Já ignorei. Então tem que tomar cuidado, porque a desculpa muitas vezes ela faz a gente pular a parte importante, que é de rever, resgatar, né, reconstruir, entender a consequência. Ele falou, ele e o Ricardo falou, então, ele tá aqui, fala com ele agora. Você falou assim, então gosta. Eu falei! Aí eu falei assim, eu falei o quê? Você queria cuspir no Ricardo? Eu falei pra você cuspir? Não, mentira. Aí você ele falou não assim. Falou, tá, deixa eu cuspir muito. Eu tava ali. Peraí só um pouquinho, só um minutinho. Aí, você quer participar? Então vem aqui e a gente vai combinar uma vez de falar. E a gente vai falar aí, com o outro, não do outro, tá bom? A questão tempo é um problema, porque as escolas, as professoras têm lá tudo que elas têm que oferecer, têm que ensinar, é um monte de coisa, é uma correria. Então, quando dá um problema e as crianças, professora, ele fez tal coisa, ele me bateu, ele me xingou, a professora viu, fala, isso não se faz, isso é feio, vai lá, pede desculpa, fulano, resolve isso, né? Não faça assim, não faça assado. É rapidinho para ela fazer essa intervenção, à distância, mas a chance disso acontecer muitas vezes depois é enorme. Diferente dela chegar e se colocar no papel de mediador mesmo, que o adulto tem que ser para resolver essas situações. Então, aconteceu um conflito, esse conflito passa a ser objeto de estudo e para o aprendizado das crianças. Tem que ser encarado dessa forma. Então, a professora vai lá, escuta uma criança que trouxe a queixa. Enquanto isso, a outra criança que está sendo acusada, né, também vai fazer um exercício de escuta, porque vai ouvir como foi que o outro encarou a atitude dele. Depois que um falou, o outro fala, porque existe isso, cada um tem sua vez, as pessoas precisam se ouvir e escutar também um aprendizado importante para a vida. E depois que os dois falaram o que aconteceu e aumentou já um pouquinho a consciência, porque às vezes um viu a situação de um jeito totalmente diferente do outro, né? A professora pode lançar a proposta. Então, como é que a gente faz para resolver isso agora? Mas quando a gente não gosta de alguma coisa, o que a gente tem que fazer, Ricardo? Sei lá, falar. Eu não gosto dessa brincadeira. Isso. Tá vendo? Sim. Se você dissesse para ele um momento assim, olha. Guilherme, eu não gostei de você ter segurado no meu pescoço. O que você ia fazer, Guilherme, se ele tivesse te falado, ao invés de te machucar? Eu ia falar, então para de atrapalhar. Aí você, ele ia pedir para você parar de atrapalhar o que estava acontecendo. E você? Eu tô atrás para não atrapalhar. Eu vou sair de perto. Você pensaria nisso? Estão vendo onde está o problema? Começar a bater papo. Tudo começou pela falta de respeito. O respeito. Quando você chama ele de gordo, ele fica ofendido, você desrespeitou ele. Aí ele não soube conversar com você, grudou pelo seu pescoço. Mas todo mundo chama ele de gordão? É, mas é por isso que você vai chamar também? Hã? Então, Ricardo, agora é hora de você conversar com todo mundo que chama de gordão e explicar.
chamar de gordão, você me chamar. Você tá pagando seu gordo. O que você acha, fulano, né, que seu colega precisa fazer pra você se sentir melhor? Né? O que, que você, né, que foi tido aí como o agressor ou quem, você acha que pode ter sido feito diferente para que isso não acontecesse? E ouvir as crianças falarem, né? As crianças precisam manifestar, depois dessa observação, da situação, compreensão do que aconteceu, qual é a ideia, a sugestão que eles têm para aquilo. Aí sim, como mediador, o professor pode colocar quais seriam as dificuldades da estratégia que eles propuseram ali no momento, quais eram as dificuldades ali que as crianças queriam resolver, como será que aquilo vai dar certo, então vamos tentar, vamos lá para esse exercício, né? Sem ela baixar ali um decreto do que como é que aquilo deve ser resolvido. Sempre vai ter alguém para conversar. Mas uma hora não vai dar, né? Aí se vai, alguém vai ter que partir para agressão. Você acha que alguém vai ter que partir para agressão? Não sei, isso. O cara não obedece. E a gente está pedindo por favor. Ele não obedece nunca. E você aí, já tentou pedir ajuda? Não. Se você então aí, nesse momento que você pediu, não aconteceu, você sair fora, não é melhor do que provocar uma situação? Se você não tem ajuda para conversar, você vai ter ajuda para alguém, para não bater ou para te proteger? Vai ser mais difícil, não é? Estão tranquilos? Com certeza isso vai levar muito mais tempo do que ela emitir de longe um fica quieto, pede desculpa, né? Mas é mais eficiente em termos de educação, porque essas crianças numa próxima situação vão tentar resolver sozinhas, vão usar esse modelo que foi oferecido pela professora ou professor, né, para resolver conflito. Então, será que o outro entendeu o que eu quis dizer? Né? Ele se sentiu ofendido por quê? Né? Então, mas não era a intenção, então vamos rever que de outra maneira eu posso falar aquilo. É só assim que vai dar para construir, quando as pessoas pararem para conversar e se ouvir, né? Aí nós vamos saber o que a gente quer ensinar e o que a gente quer aprender.